Olá, crianças! Tudo bem? Na aula de hoje, nós vamos aprender uma parlenda. Macaca Sofia. Meio-dia, macaca assobia. Panela no fogo, barriga vazia. Qual é o som da letra M? O som da letra M faz assim. Lembra uma comida muito gostosa. Vamos repetir? A letra M tem várias formas. Vamos conhecer? Temos 4 tipos de letra M. M maiúsculo, M minúsculo, M de letra cursiva maiúsculo e letra cursiva minúsculo. Atividades com a letra M. Vamos marcar as palavras com a letra M? Meio-dia, macaca assobia, panela no fogo, barriga vazia. Meio começa com a letra M. Macaca começa com a letra M. Pinte a sílaba inicial dos nomes dos desenhos. Mala. Mala começa com Ma. Muito bem. Moto. Moto começa com Mó. Muito bem. Melancia. Melancia começa com Me. Muito bem. Microfone. Microfone começa com Mi. Muito bem. Mula. Mula começa com Mu. Muito bem. Pinte as palavras da parlenda que rimam. Crianças, rima são palavras que terminam com o mesmo som ou sons parecidos. Vamos ver as rimas? Meio-dia, macaca assobia, panela no fogo, barriga vazia. Dia rima com assobia, que rima com vazia. Vamos ler de novo? Dia, assobia, vazia. Muito bem. Encaixe nas palavras as sílabas que estão faltando. Temos ma e temos ca. Qual que está faltando? O K. Vamos ler? Ma, ca, ca. Temos a, so e depois temos a letra A. Qual que está faltando? O bi. Muito bem. Assobia. Temos a letra M, a letra O, a letra D e a letra A. Estão faltando várias letrinhas. Letra E, letra I e letra I de novo. Vamos ler? Meio-dia. Ache as palavras de acordo com o desenho. Fogo. Vamos procurar? Fogo começa com a letra F. Muito bem. Vamos ler? Fogo. Relógio. Relógio começa com a letra R. Vamos procurar? Relógio. Muito bem. Apito. Apito começa com a letra A. Vamos procurar?
apito. Muito bem. Então, crianças, essa foi a nossa aulinha de hoje sobre a letra M com a parlenda Macaca Sofia. Volte o vídeo, leia novamente para aprender muito mais. Se você gostou, deixe o seu like e compartilhe. Um grande beijo e até a próxima!